Bendicemos, ó teu nome, Mãe do céu, Virgem Maria. Bendicemos a porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, o Senhor esteja convosco. Estimados peregrinos, caros irmãs, irmãos, sejam bem-vindos a esta casa da Mãe, a este lugar de encontro de Deus conosco, nós com Deus. Como sempre nos sábados, vamos meditar os mistérios gozosos do Santo Rosário, os mistérios que levam-nos a contemplar Deus, que se faz homem para a salvação de cada um de nós. Com Maria, queremos aceitar em nossos corações a palavra de Deus e guardar com toda a sinceridade. Antes de começar a nossa oração, apresentemos a Deus, pela poderosa intercessão de Maria, as nossas intenções, os nossos agradecimentos, os nossos pedidos, tudo com que viemos para cá, para a sua casa. Primeiro mistério, Anunciação do Anjo à Virgem Maria, do Evangelho de São Lucas. Disse-lhe o anjo Gabriel: Maria, não temas, pois achaste graça diante de Deus. Hás de conceber no teu seio e dar à luz um filho, ao qual porás o nome de Jesus. Maria disse então: Eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Este primeiro mistério ensina-nos que precisamos ser humildes e generosos de coração, assim como Maria, para acolher o plano de Deus para a nossa vida. Deixemos que o Espírito Santo age em nós e na nossa comunidade. Assim poderemos transmitir a alegria da palavra do Senhor. Tenhamos plena confiança em Maria, Mãe da Igreja, para cumprir esse mandato do Senhor, nosso mandato. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vos entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, o meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Anuncia a obra das suas mãos. O dia transmite ao outro esta mensagem e a noite dá a conhecer a outra noite. Ide por todo o mundo, anunciai a boa nova. Ide por todo o anunciai a boa nova. Segundo mistério, a visitação de Nossa Senhora a Santa Isabel. Do Evangelho de São Lucas. Maria entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, ficou cheia do Espírito Santo. Então, erguendo a voz, exclamou: Bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. Assim como a nossa mãe Maria, nós também somos chamados a servir e levar a boa nova a todas as pessoas, irradiar o amor que Jesus nos traz. Reconhecendo a humildade de Maria, que Maria manifestou no seu Magnificat, prometemos também ser humildes, porque esta é a atitude adequada para renovar diariamente o nosso sim ao chamamento de Cristo. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendita o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendita o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendita o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendita o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendita o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendita o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendita o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendita o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendita o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendita o frutto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, o meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Não são palavras nem linguagem cujo sentido se não perceba. O seu eco ressoou por toda a terra e a sua notícia até aos confins do mundo. Ide por todo o mundo, anunciai a boa nova. Ide por todo o mundo, anunciai a boa nova. Terceiro mistério, o nascimento do Senhor Jesus. Do Evangelho de São João. No princípio existia o Verbo estava em Deus e o Verbo era Deus. No princípio ele estava em Deus, por ele é que tudo começou a existir. E o Verbo fez-se homem e veio habitar conosco, e nós contemplamos a sua glória. Não importava o frio, a pobreza com que Jesus veio ao mundo, pois a Mãe Maria o envolveu no calor do seu amor e o apresentou a todos que vieram adorá-lo.
Também nós devemos suportar os obstáculos que surgem no nosso apostolado e ir a todos os lugares proclamando as grandes coisas que Deus fez em nós também. E façamos Jesus nascer cada dia em nossos corações, em nossas famílias, em nossas comunidades. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Está a fonte da vida e é na vossa luz que vemos a luz. Conservai a vossa bondade aos que vos conhecem e a vossa justiça aos homens retos de coração. Ide por todo o mundo, anunciai a boa Ide por todo o mundo, anunciai a boa nova.
Quarto mistério, a apresentação do menino no templo. Do Evangelho de São Lucas. Quando se cumpriu o tempo da sua purificação, levaram-no a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor. Depois de terem cumprido tudo o que a lei do Senhor determinava, regressaram a Galileia, a sua cidade de Nazaré. No momento da apresentação, Simeão declara que Jesus é a luz que veio iluminar as nações. A nossa vida também deve ser um reflexo dessa luz que ilumina o mundo, especialmente aqueles que encontramos todos os dias na nossa vida. Isso significa que a forma como vivemos, o nosso falar, o nosso agir, o nosso reagir, deve mostrar a presença de Deus em nós e deve ajudar aos outros a conhecer o seu olhar amoroso para nós. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, o meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
todos têm os olhos postos em vós, e a seu tempo lhes dais o alimento. Abris as vossas mãos e a todos saciais generosamente. Ide por todo o mundo, anunciai a boa nova. Ide por todo o mundo, anunciai a boa nova. Quinto mistero, o incontro do menino Jesus no templo. Do Evangelho de São Lucas. Os pais de Jesus, 3 dias depois, encontraram-no no templo, sentado entre os doutores. E sua mãe disse-lhe: Filho, olha que teu pai e eu andávamos aflitos à tua procura. Ele respondeu-lhes: Não sabíeis que devia estar em casa de meu pai? E sua mãe guardava todas essas coisas no seu coração. Rezemos para nunca ficar distantes de Jesus, para que só nele procuremos o verdadeiro caminho para Deus. Peçamos-lhe a graça de consolo e de alegria, de encontrá-lo, principalmente nas horas de angústia e dor. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio
et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. O Senhor é justo em todos os seus caminhos e perfeito em todas as suas obras. O Senhor está perto de quantos o invocam, de quantos o invocam em verdade. Ide por todo o mundo, anunciai a boa nova. Ide por todo o mundo, anunciai a boa nova. Rezemos agora pelas intenções que a Nossa Senhora nos pediu, assim aqui quando apareceu aos pastorinhos. Então, rezemos pela conversão dos pecadores, todos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rezemos pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. E rezemos pelo Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Salve Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Ea, pois, advogada nossa, esses vossos misericordiosos a nos volvei. E depois desse desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. O clemente, o piedosa, doce Virgem Maria. Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Faço agora a benção dos objetos religiosos que talvez tenhais convosco. I will now bless the religious objects. Ahora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho. Ele que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Bendigamos ao Senhor. Com doce.